Vamos fazer mais um vídeo, né? No nosso canal, que é meu e seu. Você que tá chegando novo aí, seja muito bem-vindo. Sempre chega um ou dois, né? E eu fico muito feliz a cada vez que tá ali, 27, aí eu olho e tá 28. Eu digo, chegou mais alguém, né? Mais um anjo que Deus me mandou. Gente, eu vou fazer esse pernilzinho hoje. Mas já passou o Natal, Ano Novo, Bisa? Pois é. Mas eu quero fazer. Veio bem magro ele. Eles tiraram totalmente ali o corinho, que é o que dá um saborzinho, né? Sim, ele penetra um pouquinho na carne, a carne fica macia, né? E eu vou pôr uns pedacinhos desse toucinho, que eu comprei um pouco de toucinho, gente, pra fazer o... A banha. A banha. Tá bem fino, gente. Bem fino. É difícil a gente achar toucinho aqui em São Paulo, né? Eu acho... Eu tô pensando seriamente em ir embora pro Nordeste, ou ali pro Tocantins, sei lá, numa cidade, um lugar, ou em Minas. Vocês têm um cantinho aí em Minas, vocês e os mineiros? Vocês sabem que onde o lugar que cria porco, gente, que quando matar o porco eu compro ali uma pesada de toucinho pra nós fazer a nossa banha. Menino, tá difícil, que dificuldade, né? Pra comprar. Olha a finurinha, gente, que eles dizem que é toucinho, isso aqui é pele, né? Muito, muito pouco mesmo, muito fininho. E eu esqueci de dizer, você que não é inscrito, se inscreva. Sapé com like aí pra nós. Gente, eu botei um tiquinhozinho de sal. E esse tocinho, ou esse pernil, eu botei um limão nele. Ó, vou pôr aqui, gente. Pra meio, quê? Né? Pra que essa gordurinha, ela amacia a carne. Olha aqui. Vem a calhar que eu tinha comprado ontem. O toucinho, né? Pra ele. Vou procurar aqui um pedacinho. Viu? Eu tinha dado uns cortes, menina, mas não sei onde é que foi parar o corte. Se escondeu. Achei um. Pronto, tá bom. Não vou pôr mais, não. Agora eu vou pôr papel alumínio, gente, e vou pôr no forno. Tem limão, alho e sal. Bastante alho socado e limão que eu coloquei, ó. É que Ivoneide... É a única coisa que você põe, né? Isso, e aqui o limão. A Ivoneide tinha ido filmar lá embaixo um pouquinho o jardim, as plantas, pra vocês. E ela disse que quando chegou lá tinha um caminhão. E ela achou que era geladeira. E tinha geladeira, não tinha. Eu apertei pro papai e falou, não, moço, é colchão. Ela achou que era geladeira e não era, não, gente. Né? Mas uma hora ela chega, né? Lembram? Lembro que a Bisa falou um dia desse aí passado, acho que foi ano passado, não sei, não me lembro. Tá fazendo todos os dias, né, Bisa, tomando água, pra nós, né? Bebermos água. Tô, sim, tô se bebendo. Se hidratar, né? Bastante água. Gente, deixa eu correr com esse papel alumínio, que as moscas já começaram a reverar aqui. Lado claro pra dentro. Ah, dá pra ir mais pra cá. Eu vi que algumas de vocês falaram ali pra mim, Bisa, na igreja, meu pai, na farmácia popular, farmácia não sei das quantas, eles dão a insulina. Meu povo, mandaram me cadastrar. Eu sou cadastrada. Aqui não tá tendo, né? Eu sou cadastrada no centro de Guarulhos. Eu sou cadastrada em duas aqui, perto mesmo, né? Aqui nesse bairro, no nosso bairro. E... mas não tinha, meu povo. Não tinha em nenhuma delas, tá bom? Não tinha pra dar, não tinha nenhuma. E pra vender só uma, né? Isso. E pra vender era limitado. Só uma. Eu comprei uma, como eu disse aí a vocês. Mas... não é que eu não fui nessas farmácias. A gente foi, meu povo. Olha aí. Eu vou deixar ele uma hora aí com esse papel. A gente foi, mas não encheu. Até onde eu pego os meus remédios também, né? Sim, não encontramos. A gente pega remédio nessas farmácias aí que vocês estão falando, né? Mas parece que tem um cabelo no meu olho. Gente, eu tô tentando tirar o toucinho.
e deixar a pele. Não é nada fácil não, gente. Eu amolei todas as minhas facas. Será que a menina é exagerada? Eu sou exagerada, né? Mas é que isso aqui cega rapidinho a faca. Gente, vocês lembram daquele quintal que eu falei da mulher que fez assim pra mim, né? Que não queria que eu fosse na casa dela. É, tava enjoada de mim, né? Também toda noite eu lá, toda noite. Chega, né, dona Eliane? E... deixa eu achar uma bacinha pra eu botar esse... Então, aquele quintal... aquele homem que trocou a televisão comigo, ele era filho do dono da casa. É um casal de amigos meu, que eu perdi o contato. A última vez eu fiquei sabendo que eles estavam morando na Praça 8. Eles não pararam num canto. Eles moraram em vários lugares. Santa Emília, Praça 8, eu ainda vou tentar descobrir onde eles moram, para eu apresentar. Eles, o nome, né, dele é Osvaldo. Se você estiver assistindo esse vídeo, viu, esse vídeo, Valdo? É, e o nome da esposa dele é Socorro. As meninas é Simone e Silvana. Se alguém aí de Guarulhos conhecer, vocês me falam. Então, gente. E ele morava no centro de Guarulhos. Sim, antes que eu me esqueça, perguntaram, uma moça perguntou assim: e você continuou ajudando aquela mulher? Não. Eu não continuei, nunca mais. Eu coloquei os pés na porta dela. Nunca mais. Eu não sei quanto tempo eu fiquei lá, se foi 5 meses, 6 meses, 1 ano. Eu não cheguei mais na porta dela. Não fiz mais nada pra ela, ajudar ela, né? Só que quando ela... precisava de alguma coisa. Ela precisava, tipo assim. É, o menino chegava, ou até mesmo ela, que nossa porta era pertinho. É, tem café, pode café? Eu dizia, tem. Se tivesse, eu dizia que tem, porque nem sempre, né? Não é toda vez que tem. É, tem uma cebola pra mim terminar a comida? Tem uma... então, alguma coisa que ela me pedisse, tava na mão dela. Tava na mão dela. Nunca neguei. Mas também, nunca toquei no assunto. E também não voltei mais na casa dela. Sim, deixa eu falar, né, do Valdo. Aí, ele morava no centro de Guarulhos, na clínica de um médico. E o médico oftalmologista. E ele queria morar no quintal do pai dele. Só que no momento as casas estavam ocupadas. Era uma, era a minha, a outra era do pai dele, que era um pouco maior, parece que tinha 3 cômodos. Era sala, cozinha, 2 quartos, ou 1 quarto, parece que era. E a casa dessa minha amiga, né, dessa moça, muito amiga minha, né, que eu assisti televisão na casa dela. Então, ele era doido pra desocupar uma casa. Ele pediu o pai dele pra morar. Ele queria morar no quintal do pai. Gente, mas tem coisa que a gente faz que não dá certo. A gente tem que ter cuidado, né? Porque às vezes a gente faz um calco e vira um caculo, né? Que nem dizia minha mãe. Ai, a gente tem que ter cuidado. E aí ele falou pra mim assim: ô Eliane, tu não tem vontade de morar de graça não, sem pagar aluguel? Eu disse, mas menino, quem não quer? Quem não quer? Eu falei, claro que eu queria. Ele disse, eu tive uma ideia. Vou falar pro homem que eu moro lá na casa dele, que ele tem uma clínica e eu moro num quarto nos fundos. Só que é assim, minha amiga, lá é um cômodo só. Eu disse, tem nada não, meu filho, ainda que fosse uma paiosa, sem pagar aluguel. E aí, gente, escute só a preservada. Aí, eu não sei se isso eu já contei aqui. Você lembra quando eu contei? Você contou faz muito tempo. É, eu não me lembro. Conta de novo, né? É, tem muita gente chegando também. Se você escutou, menino, fique quieto aí. Você tá aí no tamborete e escute. Aí, né, eu falei, e será que o homem vai deixar nós morar lá? Ele disse, eu acho que vai, que ele só quer uma pessoa. Como tu não sai de casa? É porque na época eu disse a vocês que eu tava com uma bebê preparadinha já na barriga e tinha 2 pequenininhos. Então, pra onde eu ia, né? Não dava pra sair. E aí ele disse, como tu não pode sair de casa, que tá grávida e tá com 2 meninos pequenos,
É o ideal para vocês lá. E lá é bem fechadinho, é seguro e tal, é lá no centro de Guarulhos. E eu pensei, né? Eu digo, quem mora no centro já pensou que vence? E eu fiquei esperando a resposta dele. Desde que ele queria que eu saísse da casa para ele pedir o pai dele para morar na casinha que eu morava. Já queria dizer, alegar o pai dele que a casa estava desocupada. Vocês estão entendendo? E aí, meu povo, ele foi lá conversar com o patrão, o dono da casa, né? Que ele lá ele não pagava luz, nem água, nem aluguel. Era tipo um caseiro, era, né? Era tipo um caseiro, mas assim, não era para fazer nada. Era apenas para no sábado, domingo, que a clínica não abria, ele ter cuidado para as pessoas não entrar, não estourar, não quebrar vidro, essas coisas, né? E aí ele... Deixa essa pele aqui. Ele falou com o homem. E o homem disse, são gente direita. Ele disse, são. Trabalhador, o homem trabalhador, direito e tal. E são honestos. Ele disse, tá bom. Então eu aceito. E aí ele voltou para me dar a notícia. Com alegria danada, né? Uma alegria tão grande. Disse, olha... Eu acho, eu consegui ir lá pra você, você vai morar de graça. E lá no centro, é muito bom. Eu digo, nossa, que bênção, né? Fiquei feliz. E aí, gente, ele disse, olha, o caminhão que buscar a sua mudança vai trazer a minha. Gente, ele fez tudo de caso pensado. E o que ele fez? Botou as coisas em cima daquele carro. As minhas já estavam arrumadas. Sabe como é? Pobre, ele arruma, pega, prepara uma trouxa, bota tudo as pandeiras. Um lençol, né? Um lençol e amarra, né? E ali foi assim que eu fiz. E quando chegou a mudança dele, né? Ele botou no quintal. O dono, que era o pai dele, nesse momento não estava. Ele tinha saído. A porta dele estava fechada. E ele botou as coisas no quintal, um guarda-roupinha, um armarinho, um fogão, né, aquelas coisas, botou ali, aquelas trouxinhas também, né? E eu botei minhas coisas em cima do caminhão e fui-se embora. Ele disse, não precisa tu pagar, porque o cara mora aqui, dá só uma gorjeta. Uma gorjeta pra ele, já que ele já vai levar a minha, eu já acertei tudo com ele. Falei, tá bom. Fomos embora pro centro de Guarulhos. Achei muito bom. Era meio deserto pra mim. Ah, mas não era no centro, era? Mas era nos fundos, gente. Eu não conhecia ninguém. O medo daquele homem, do dono da clínica, chegar ali, né, pra falar comigo. E ele chegou de noite ali, conversou comigo. É, muito educado. E falou pra gente ser bem-vindo. Que ele só não queria que a gente saísse... Sábado e domingo, os dois, se saísse, fosse só um, para não deixar a clínica sozinha. Eu disse, não se preocupe, não, eu não saio para lugar nenhum. E ele ficou muito feliz. Eu falei para ele que o nome do meu ex-marido era Henrique, mas ele só chamava Antônio. Eu não sei de onde ele tirou isso. Ele chegava de noite, o japonês, né? Ele ia falar com a gente, super educado, né? Aí ele já dizia logo, Antônio, você já foi trabalhar. O meu ex-marido trabalhava de noite. Ai, meu Deus. Eu dizia, mas doutor Carlos não é Antônio, não, é Henrique. Ah, é mesmo. Mas Antônio? Ele, toda vez ele esquecia. E o que aconteceu com meu amigo? Vocês nem queiram saber. Meu amigo ficou ali, o pai dele chegou. Eu já tinha ido embora. Eu sei porque ele me contou. O pai dele chegou e disse, essa casa aí eu vou alugar, vou pintar e vou alugar. Mas pai, eu tô com as coisas aqui no quintal. E onde eu vou morar? Ele disse, olha, eu vou te dar 30 dias pra você encostar as coisas aqui mesmo dentro de casa, na casa dele. Ai, meu Deus. Encoste as coisas aqui e procure uma casa pra você morar, porque aqui você não vai morar, não. Você vai passar uns dias só pra não ficar na rua. E eu vou fazer isso por causa da minha neta. Gente, eu não sei se esse homem era ruim, se era bom, o que acontecia, porque a gente não deve se meter nas conversas... Nas famílias alheias, que a gente não sabe, né? Realmente o que se passa.
Eu sei que esse meu amigo ficou sem casa para morar. É... Voltando direito aqui a fita, ele passou ali acho que uns 15 dias na casa do pai, não aguentou ficar muito, porque ele era bem enjoadinho, sabe, o homem. E tinha criança, né, essas coisas. Ele alugou uma casa para ele, meu povo. Ele deixou de pagar aluguel, que deixou a casa que ele não pagava e foi pagar aluguel. Tem coisa que a gente faz na nossa vida que a gente tem que ter cuidado, precaução. E ter conversado antes, porque, né? Porque às vezes você pode botar o olho assim numa coisa e achar que vai dar tudo certo e às vezes não dá, né? Eu sei que ele se estrepou nessa história e eu passei. Eu acho que eu passei um ano, gente, ali, ou menos. É que aconteceu umas coisas com a gente. O pai do meu filho levou uma queda num treinamento. A menina já tinha nascido já, a que estava na minha barriga, né, que eu falei. Ela já tinha nascido, a Cidinha. E ele ficou sem conseguir trabalhar. E a gente passou por um aperto muito grande. Muito grande, eu não tinha coragem de pedir. Sim, meu povo, eu morava ali no centro de Guarulhos. Eu não tinha coragem de pegar um menino, botar ali no colo e sair pedindo alguma coisa para comer. E foi acabando, gente, foi acabando as coisas, foi faltando e eu entrando em desespero. Sabe o que eu fazia? Eu chorava. Eu chorava. E quando foi um dia, uma empregada, acho que era a faxineira, ela me pegou chorando assim no quintal, perguntou o que foi, o que foi, o que foi. Eu disse, nada, não é nada, não é nada. E Ricardo, vocês sabem, quem conhece a história de Ricardo. Ricardo é meu filho mais velho. Ele disse, mãe, tá chorando, não tem feijão, não tem arroz, não tem nada. É por isso que mãe tá chorando. E ela realmente, a dona Maria, ela foi lá dentro e olhou, né? E disse, minha filha, por que você não falou pra gente? A gente faz uma vaquinha e compra. E ali ela falou para aquele médico e ele deu pra gente uma cesta básica, mais uma big cesta básica, sabe? Que vinha de um tudo pra gente. Mas eu tinha uma casinha lá no Nordeste que eu tinha comprado um tempo lá, tinha comprado da minha mãe, achando que era uma coisa e era outra. É, porque as conversas. É que lá era muito bom, dava para pôr um ponto que eu digo assim, de negócio, né? Uma lanchonetezinha e não sei o quezinho, sabe? E eu comprei e caí como uma patinhazinha retardadinha. Comprei essa casinha e quando eu cheguei lá, meninos, se tivesse um lugar para eu voltar, eu tinha voltado, mas não tinha. E tinha lugar para eu voltar? Não tinha. Então, gente... Essa é a conversa, essa é a história de hoje, é de coisas que aconteceram na minha vida, conforme eu for lembrando, eu vou contando para vocês, se vocês quiserem saber o resto dessa história, de quando eu cheguei lá naquela casinha, eu até conto para vocês, tá bom? Fui lá, encontrei meu irmão Carlos Antônio, na época ele morava com mãe, morava lá com a minha mãe, e eu conheci meu irmão, porque até lá, até essa data eu não conhecia meu irmão. Só sabia que ele existia, mas não conhecia pessoalmente, né? Não é aqui não, é aqui. Ó, gente, eu vou fazer aqui os trocinhos. Ainda falta tirar isso aqui. Eu vou fazer, vou guardar a pele. Vou salgar elas e guardar pra pôr no feijão. Eu gosto. E todo o trocinho eu vou fritar pra fazer a banha. Eu não vou mostrar pedacinho por pedacinho, porque o vídeo vai ficar muito grande. E eu não sei fazer esse negócio de aceleração de vídeo. Mas eu volto com vocês, com os torresmos fritos, com o almoço pronto, e ver como ficou o pernil, e a gente conversa mais um pouquinho. Tá, mais um pouquinho hoje, de vídeo, né? Mais um pouquinho da... Vocês sabem que eu mostro o meu dia a dia, né? Mais ou menos. Então, ó, aqui foi as frutas... que a gente comprou, ó, um pedaço de melancia, aqui tem uma bandejinha de abacaxi, isso aqui é ameixa, pensei que era tomate,
ameixa, banana maçã e... como é o nome disso aqui? Seriguela. Seriguela, pimentão, pimenta cambuci. Amanhã eu vou fazer um vídeo com essa pimenta cambuci. Coentro, escarola e tomate. Essas foram as coisinhas, né, que a gente comprou dessa semana. Eu tenho ainda ali um pouco de giló, um pouquinho de quiabo, abobrinha, esses negócios, vocês sabem que eu compro ali no mercado. E daqui a pouco eu volto mostrando aí o nosso prato, como ficou. E minha filha tá aqui, comportada. Ela me beijou pra mandar um beijo pra vocês, viu? Beijo, manda beijão. Aqui um beijo pro povo. Dê beijo, mamãe. Vixe, Maria, minha filha tá com fome, é? Oh, meu Deus, tá abrindo a boca de fome. Eu passo uma fome nessa casa, pessoal, eu quero contar pra vocês. Eu passo muita fome, olha aí, tá vendo? Tudo isso eu não posso comer. Eu só tô olhando, ninguém me dá. Fazem carne, comida também, ninguém me dá nada. Eu tô contando aqui pra vocês, só pra vocês. Oi, Maria, você vai morder o nariz de mamãe, é? Menina, dê beijo. Como eu prometi a vocês, voltei mostrando como ficou o nosso almoço. Aqui nós temos uma saladinha de escarola, tomate, cebola e alho. Alho cru. Sim, nós temos que fazer. Você põe na Jorge, põe na mesa. É, aqui, ó. Tá nosso arroz. Eu vi gente dizendo assim, nossa, é estranha a comida de vocês. Não é estranho não, meu povo. Saudável. É saudável. É, o arroz, a gente diminuiu... Aí uma fase mais de 50%. Ó, eu fazia 3 copos de arroz por dia. Ou era 2 ou era 3. 3 copos. Né? E aí eu parei. A gente cozinha uma xícara de chá de arroz. E isso sobra pra janta. Então aqui, ó. Aqui tem. Tem uns quiabinhos que foi colocado aqui em cima. Cenoura. Tem giló. Tem cenoura. Né? E tem... Só isso, né? Então, bastante legumes que é pra gente comer. Aqui tá o feijão. O feijão é um que eu cozinhei outro dia, que eu botei pra congelar, vocês lembram? Você ia fazer a farofa de feijão. É, que eu congelei uns potinhos porque ficou muito cozido, então a gente pegou o último potinho hoje. E aqui está a carne, o pernilzinho que eu assei, o pedaço de pernil, né, gente? Que eu assei aí pra gente almoçar. Olha aí, ó. Tá bem assadinho. Cacau já tá começando a reclamar. Porque ela quer comida, né, gente? Mas não pode. A gente não pode dar comida pra cachorro, porque nem é tanto por isso ou por aquilo. Tem algumas comidas que pode. Mas se você começa a dar comida pro seu cachorrinho, depois ele não aceita a ração. E na ração, vamos supor, a carne tem a vitamina, uma boa vitamina que o cachorro precisa, vamos supor, o frango, que é mais light e tudo. Só que ele não precisa só daquilo, ele precisa de outras coisas. E na ração, é tudo que ela é composta, né, já com tudo que o cachorro precisa. Bom, vocês entendem, né? Não é verdade? Agora eu vou pôr aqui o pratinho do Jorge. Eu quero desejar um feliz aniversário, o aniversariante de hoje. Parabéns, feliz aniversário de casamento para quem está aniversariando o casamento. Hoje eu esqueci de trocar o pano. Faz parte, né, gente? Até porque você também fez torresmo, uma né? vez só. Ah, o torresmo, eu vou mostrar a banha. Pega lá, Jorge, fazendo favor. Gente, deu esse tanto de banha. Depois ela fica clarinha, né? Depois ela fica bem branquinha e fica pastosa, né? Não fica assim líquida, não. Logo já dá para guardar. E como a gente tinha tirado o couro, a pele, ficaram assim, né, os torresminhos. Aqui dá pra refogar no arroz, o feijãozinho, uma coisinha, uma farofa que a gente for fazer, eu vou guardar, tá bom, meu povo? Então foi isso. Obrigada a você que assistiu até agora, acompanhou o vídeo do começo. A Ivoneide desceu aí no prédio, mostrou as plantinhas, mostrou... Ali eu coloco uma musiquinha pequenininha pra começar o vídeo, pra a gente ir deixando diferente. Pegou o prato, meu filho? A gente tem que ter tudo cuidado, gente. Guardar a comida. A salada tá lá, né, Jorge?
Cadê a colher que eu tava aqui? Ah, tá. Por causa do calo, né? É. Por causa das moscas, né? É, chuva, tempo chuvoso assim, as moscas não gostam, né? Uhum. Bora, carninha. Ótimo. Gente, vocês, se vocês quiserem saber, a carne de porco, ela é light. É saudável, né? Eu botei ali umas pontinhas do torresminha, do tocinho, pra deixar a carne mais macia. Porque quando você assa carne, procure comprar carne que tenha gordura. Por quê? Mesmo que você não coma a gordura, é que ela, a gordura, quando derrete, amacia a carne. Esse foi meu vídeo de hoje. Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo. Em nome de Jesus. E um beijo a todos. E não esqueça de deixar o like. Inscreva no canal História da Vida Nova. Não esqueça de deixar o like. Isso aí. É isso aí, Jorge. Agora nós vamos almoçar e até o próximo.